Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, comigo agora tá tudo bem, mas vocês viram aí nos frames que eu fiz dos últimos vídeos. Resolvi gravar umas coisinhas só pra ter registrado, pra mostrar aqui. Eu tô com Covid, mas eu já tô no meu 7º dia de sintoma, hoje é o dia que eu me sinto melhor. Então tá tudo bem, né? O Lucas também pegou e ele também tá bem. A única coisa que ele tá sentindo hoje é que ele tá com dor de garganta. Mas acho que tá um pouquinho torto aqui. Mas tá tudo indo muito bem, assim. O ruim é esse isolamento, né? Que foi o que mais me deixou frustrada. Eu tô de férias. Vou contar pra vocês rapidinho o que aconteceu. Terça-feira passada, minha primeira semana de férias, no segundo dia de férias, falei, bom, vou aproveitar. Boa tarde, vou dar uma volta no shopping e vou tomar vacina. Aqui na minha cidade, no meu país, Osasco, a vacinação tá acontecendo no shopping. E eu fui, tava super tranquilo. Fui, tomei, dei uma volta no shopping e vim pra casa. Na quarta-feira eu comecei a me sentir mal. Só que o que eu pensei? Que tá acontecendo? O que tá acontecendo com todo mundo? Reação da vacina, né? Eu tomei a Pfizer e todo mundo tá falando que tem efeito colateral, pensei, bom, tô com o efeito da vacina, mas tudo bem, vou descansar na quarta. Aí na quarta de madrugada eu dei uma piorada, na quinta eu ainda tava ruim, na sexta eu ainda tava ruim. Aí eu já tava achando estranho porque tava demorando muito pra passar. Quando foi na sexta-feira à tarde, o Lucas começou a se sentir mal também. Aí a gente já pensou, bom, tá estranho, né, porque se a reação da vacina não tem como eu ter passado pra ele. Aí só pra garantir, no sábado a gente foi... No sábado de manhã a gente foi fazer o exame e deu positivo. Desde então, estamos isolados. São 10 dias de isolamento a partir do primeiro dia de sintoma. Então, o meu primeiro dia de sintoma foi no dia 5. Eu vou ficar isolada até dia 15. E as minhas férias acabam no dia 17. Olha que legal. Perdi minha série. Mas tudo bem. Então, eu tô fazendo também esse vídeo pra falar porque eu tinha muitos conteúdos programados pra cá. Semana passada eu ia com o meu sobrinho no restaurante do Jurassic Park. Eu ia gravar pra vocês. Eu já tinha me programado pra ir em vários cafés nessa semana agora, né, que a gente tá isolada, gravar pra vocês. Enfim, eu queria aproveitar as minhas férias, né. A minha ideia inicial das férias era ficar tomando sol lá na nossa piscina aqui do prédio. Mas isso nem que se eu não tivesse com Covid, né, porque o nosso céu tá preto. Eu vou mostrar pra vocês. Olha lá, nem sol eu ia conseguir tomar. Mas tudo bem. Então eu fiquei bem frustrada, né, porque eu queria dedicar essa semana, essas duas semanas pra fazer coisas aqui pro canal e pra eu me distrair também, porque eu tô trabalhando em casa já faz 2 anos, mas isso não foi possível. Isso daí é mais uma lição pra eu entender que a gente não tem controle de nada, né. Não vai ter muito o que filmar, mas o que tiver de legal eu vou mostrar. Ah, uma coisa que eu esqueci, a gente ia viajar, eu também ia fazer vlog disso. Como o Lucas não vai ter férias, ele pegou uma folga e aí a gente ia ficar 3 dias na praia. A gente já tinha pousada reservada, a gente já tinha grana guardada e a gente não vai pra lugar nenhum. Enfim. E fora tudo isso, eu troquei de celular. Vocês estão aí nesse celular novo, pelo iPhone 12 que eu comprei. Eu tinha o iPhone XR. Não vai ter como eu mostrar agora, porque ele que está me filmando, mas depois eu vou pegar. Eu ainda tô com o meu XR aqui. Provavelmente eu vou vender, ainda não sei como, pra quem, por onde. Mas eu vou vender o meu XR. E aí eu vou mostrar pra vocês as pequenas diferenças, assim, mais estéticas, né? Não vou entrar muito no campo técnico do negócio. Aí depois eu pego o do Lucas emprestado e filmo pra vocês os dois. Bom, e é isso. Queria contar pra vocês o que aconteceu, a minha frustração por não estar fazendo as coisas que eu queria e contar do meu celular novo. E agora eu vou levar vocês comigo aí, o que a gente fizer de legal nesses próximos dias eu filmo. Acabamos de almoçar, vocês viram aí, eu fiz o almoço. Primeiro eu lavei uma louça enorme que tinha lá. Fiz o almoço, a gente almoçou. E essas pequenas coisas dão um cansaço, assim, né? Mas em comparação ao que eu tava antes, eu tô bem melhor. Só que agora eu vou dar uma descansada. E cara, o que tá mais me incomodando é que eu não estou sentindo cheiro. Isso é muito ruim. Tava lá fazendo a comida com alho, cebola, não tava sentindo cheiro de tempero nenhum. Mas vai voltar. Não sei quando, mas uma hora vai voltar, eu espero. Agora eu vou deitar aqui e descansar um pouco. Eu tô lendo esse livro aqui, ó. O Corpo Fala. Tô bem no finalzinho já. Esse aqui, ele é bem legal. Ele fala sobre... Eu falei um bem legal como se ele não fosse, né? Assim, ele é legal, o intuito dele é legal. Você começa a prestar atenção na linguagem corporal das pessoas. Começa a entender coisas que não são ditas, né, ali verbalmente, mas são ditas pelo corpo. Mas ele é técnico, assim, então não dá pra você ler muito numa batida que você vai ficar meio confuso. Você tem que ler, absorver as informações, fazer um período de análise e depois voltar, sabe? Então, algumas coisas são meio que decoreba. Thank you.
Terminei o livro, dei uma cochilada. Agora eu vou guardar ali na minha prateleira. Eu vou falar uma coisinha com vocês. Esses aqui são os nossos livros. Vocês podem ver que tem de tudo, né? Tem autoajuda, tem finanças. Aqui eu tenho Machado de Assis. Tem uns livros da faculdade. Enfim, de tudo um pouco. Então, eu terminei esse, O Corpo Fala, e antes dele eu tava lendo um da Netflix que chama A Regra é Não Ter Regras. Vou tentar deixar a imagem dele aqui da capa. Espero que tenha dado certo. E eu gosto de dar uma mesclada, sabe? Então, agora eu acabei de ler um livro mais técnico. Eu quero agora ler uma narrativa, uma coisa mais tranquila, porque eu acho que instiga mais a imaginação, sabe? Quando você tá lendo, tipo, autoajuda ou algum livro mais científico, a sua mente fica o tempo todo pensando, ai, preciso aprender isso, preciso decorar isso, preciso entender isso. Agora, quando você tá... Peraí que o Lucas tem ligação. Então, voltando, eu acho que é legal você mesclar o gênero, sabe? Porque senão a sua cabeça vai acabar ficando cansada e você, às vezes, desiste de um livro. E nem é porque ele é ruim, mas é porque você tá vendo aí numa livros de autoajuda ou de livros técnicos e isso vai te cansando. Ah, e é isso. E quando decidir o livro que eu vou ler, eu mostro aqui pra vocês. 1, 2, 3, fuck it! E aí, gente? Hoje eu me sinto bem melhor. Sabe quando você tá naquele finalzinho de gripe, que fica com uma nhaca, assim, e um gosto ruim na boca, um pouquinho de dor de cabeça? Eu tô assim. Já tô muito melhor do que eu tava, mas ainda tô com esses pequenos sintomas, mas já tô bem. Quem não tá muito bem ainda é o Lucas. Ele tá com muita dor de garganta, mas ele tá esperando pra passar na consulta online, sabe? Telemedicina. Só que tá demorando muito. Eu acho que tem muita gente doente em casa. Muita mesmo. Agora já tá tarde, já é quase... Já é mais de meio-dia. Mas eu quis ficar um pouco na preguiça, acordar um pouco mais tarde. E agora eu vou preparar alguma coisa pra gente almoçar. Depois do almoço, coloquei umas roupas pra lavar, sentei, fiquei um pouco lá no sofá com o Lucas. Ele ainda não passou no médico. E agora eu já tô editando esse vlog que vocês estão vendo, porque como eu quero postar na segunda, assim, pra eu não perder esse ritmo, eu já tô começando a editar, já editei a parte de ontem. E eu vou tentar fazer assim pra ele ficar pronto rapidinho. O churrasco do Mendoza. É isso. Você sabe que eu sou um ganhão incontrolável, né? Pronto. Então é isso, foi isso que aconteceu. Oi, gente, hoje é quinta-feira, updates, eu já tô bem melhor, só fiquei com um pouco de dor de cabeça ontem e o Lucas ainda tá com dor de garganta e não conseguiu passar na consulta online, mas eu acho que ele vai acabar melhorando sem ter passado no médico. Bom, no começo do vídeo eu prometi pra vocês que eu ia mostrar os dois celulares, aí o Lucas me emprestou o dele aqui pra eu gravar pra vocês. Bom, esse é o meu iPhone XR, que eu usava antes, e esse é o iPhone 12, que é o que eu tô usando agora. Bom, por que eu queria um celular novo? Eu queria um que tivesse a câmera um pouco melhor. Essa câmera frontal aqui, ela é 7 megapixels. Essa aqui, ela é 12. Ou seja, a mesma qualidade da traseira é a qualidade da frontal. Mas o principal é porque agora eu tô gravando os vídeos pro YouTube. E esse aqui, o 12, ele filma em 4K com a frontal. Esse daqui não filmava. E fora isso, o XR, ele é um modelo de 2018. E o
12, ele é um modelo de 2020. Então, ele é mais atual, ele é um pouco mais rápido. E eu queria um celular mais novo por isso, porque eu pensei em comprar até uma câmera pra fazer os vídeos do YouTube. Só que ficaria muito caro. A câmera, ela seria pelo menos R$2.000 mais cara do que o meu iPhone 12. Então, a princípio, eu resolvi trocar de celular. Porque, querendo ou não, é melhor ter um celular mais novo. Mas mais pra frente, quando eu me programar melhor pra isso, aí eu vou comprar uma câmera e eu também mostro pra vocês. Bom, esteticamente, eu confesso que eu gosto mais do branco do XR. Ele é um branco mais branco. E o branco do 12, ele é meio off-white, assim. Ele não é muito branquinho, mas é bonito também. E a diferença também tá aqui na lateral. A lateral do XR, ela é arredondada. E a lateral do 12, ela é quadradinha, sabe? Como era o iPhone 4, 5. E eu acho que é bem melhor de segurar. Por enquanto, tô sem película e capinha, mas não tem jeito de ficar sem, né? Muito perigoso. Então, eu já pedi. Quando chegar aqui em casa, eu vou colocar. E depois eu mostro pra vocês. A tela dos dois, mesmo tamanho. As duas são 6.1. Eu não vou falar muito das especificações técnicas, porque eu não tenho muita autoridade pra isso. Mas eu só sei dizer que esse aqui, ele é bem mais rápido. A câmera é melhor. Até porque ele tem duas câmeras. O XR não tem. Ele só tem uma. Então, pra tirar retrato, esse aqui também é bem mais fácil. Qualquer coisa, você consegue tirar retrato. No XR, quem tem o XR aí vai saber do que eu tô falando, ele não tira foto, retrato de objetos. Assim, ele até tira, mas ele não fica com uma qualidade boa. Ele fica melhor quando você tira de uma pessoa. Assim que você identifica uma pessoa, ele já faz o segundo plano. Mas fora isso, ele é meio ruim pra retrato. Bom, e é isso. Se eu lembrar de mais alguma coisa, eu conto aí pra vocês. Hoje já é sexta-feira, dia 14. Hoje é o dia que a gente ia viajar, né? Que a gente ia pra praia. Que a gente tá fazendo 4 meses de casado. Se você não viu ainda o vídeo do nosso casamento, vou deixar aqui. Tem um vídeo tanto do dia do civil quanto do religioso. Mas voltando, a gente já tá bem melhor. O Lucas ainda tá com um pouco de dor de garganta. Eu já não tô sentindo quase mais nada, assim. Tem um pouquinho de coriza, mas já tô zero. Meu olfato já tá voltando. Eu pensei até que demoraria, porque as pessoas falam que mesmo depois que passa a doença, o olfato ainda demora pra voltar. O meu já tá voltando, já percebi ontem que tá melhor. Se você teve Covid, me conta aí se o seu demorou muito pra voltar, quanto tempo demorou. Me manda aí nos comentários. Conforme foram passando os dias, eu fui gravando menos, porque eu comecei a editar o vídeo e eu vi que tava ficando muito longo. Eu pensei, gente, se eu for ficar gravando todo dia e ficar falando igual uma matraca, o vídeo vai ficar enorme e vai acabar ficando chato. Então, por isso que eu não gravei mais muito. Eu vou ver mais o que eu tenho pra mostrar hoje pra vocês, mas a minha rotina não tem mudado muito disso. Eu faço algumas coisas de casa, faço o meu curso, acabei de fazer aula de conversação aqui do Cambly. Isso não é uma publi ainda, mas é um aplicativo que eu recomendo se você precisa treinar conversação. Já faz, acho que mais de 8 meses que eu tô fazendo. Fora isso, eu também tenho as aulas do meu curso pra fazer. Então eu tenho ocupado meu tempo fazendo isso e assistindo bastante YouTube, série, A Grande Família. E é isso. O que surgiu de interessante hoje eu mostro pra vocês e já finalizo esse vlog. Acho que pra não passar em branco hoje a gente vai pedir alguma coisa. A gente vai dar um jeito. E é isso. Agora vai. Apoiei aí no meu negócio do pincel. Então, a minha capinha chegou. Falei que ia mostrar pra vocês. Mas eu comprei uma capinha bem simples, toda transparente. Porque eu só não queria deixar ele sem capinha. Depois eu vou ver com calma. Aqui, ó. Comprei na Shopee. Eu vou confirmar o valor, eu vou colocar aí pra vocês, mas foi bem baratinho. Eu comprei a capinha e a película. A película que eu tô com mais medo, porque eu não acho que eu sou boa nisso. Como vocês viram aí, eu sou um pouquinho desastrada, né? Eu tô com medo de ficar grudando aquele espelhinho, sabe? Eu vou mostrar aqui pra vocês e depois vou pedir pro Lucas colocar pra mim. Aqui, ó. Cara, tá escrito 9D. O que seria 9D? Pra mim tinha parado no 3D.
Aqui a capinha. Ela é simples, ela é anti-impacto transparente. Gostei. A gente pediu sushi e já chegou, vou mostrar pra vocês. Dois temaquinhos e 37 peças. A gente pediu nesse VIP sushi. Muito bom. Tá podendo até se impor na rua, mesmo com aquele vestidinho. E aí, gente, apareci aqui pra finalizar o vlog. Ontem eu acabei não mostrando mais nada do japonês, porque... Bom, primeiro porque ele não é tão gostoso, então eu gosto de indicar... Peraí que tem uma moto, né? Então, primeiro porque eu gosto de indicar coisas que eu gosto muito de comer, né? Então, aquele sushi não é tão gostoso. Ele é bem barato, eu vou deixar o nome dele aqui. Na verdade, já falei pra vocês, né? Ele é barato, mas ele não é aquela delícia. E aí, pra compensar, o Lucas falou que ia pedir um doce e ele pediu um brownie muito gostoso. Vou deixar até uma foto aqui e o arroba do lugar, porque eu gostei muito mesmo. Não sei qual é a região que eles entregam, mas suponho que aqui em Osasco, eu vou deixar aqui pra vocês. E é isso, hoje eu fiz uma faxina aqui em casa, não gravei nada. Eu queria saber se vocês gostam desse tipo de vlog. Se vocês gostam, eu quero que vocês comentem aí, deixem um like. Acredito que a maioria das pessoas que me assistem são pessoas que me conhecem. Ou não, né? Não sei. Às vezes algumas pessoas me falam, ah, você viu que eu dei like lá no seu vídeo e tal. Eu assisto todos, mas eu não consigo saber quem dá like. Eu também não consigo saber quem se inscreve, a não ser que a pessoa tenha um canal público. Enfim... Né, só curiosidade que eu tô compartilhando com vocês. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!